on. Olá, boa noite a todos, tudo bem com vocês? Começando mais uma live, sejam muito bem-vindos. Sou o João Gabriel, faço live todos os dias aqui, pode 8, 8 e meia da noite, tá? Trançado domingo que eu faço às 2 horas da tarde contra essa pandemia, beleza? Se você for novo, não esqueça de dar um follow, tá? Não esqueça de compartilhar aí, tá? A live, beleza? Tamo junto? E se você puder dar um sub, eu vou estar muito grato pela ajuda, tá? É a forma de você me ajudar imensamente, beleza? Aqui o foco da live é jogos que engloba parque de diversões, aquáticos, temáticos, tudo que envolva o seu universo, tá? Mas de vez em quando eu tô trazendo outros jogos também, tá? Quinta-feira eu trago Fortnite, a nossa live tradicional, de quinta-feira. E sexta, né? Ou sábado, domingo, né? Seja o caso, sextou, né? Trago um jogo diferente, tá? E hoje não vai ser diferente, tá, ok? Vou trazer um jogo diferente aí pra vocês, tá? O jogo já tava de olho pra trazer pra vocês. Olá, Glória, tudo bem? Boa noite, seja bem-vinda, tá? Hoje a gente vai jogar um jogo diferente aí, tá, ok? Que eu já vou mostrar pra vocês, tá? E depois vou mudar a categoria, beleza? Então deixa eu entrar aqui no jogo, tá? Esse jogo vai ter muita nostalgia, principalmente pra mim, pra quem brincou já com isso, tá? Então... beleza? Vamos nessa. Eu espero não ter perdido nada dos meus dados aqui, tá? Porque eu tava jogando ele, joguei bastante ele por um tempo, só que acabou que eu não consegui continuar, tá? Mas estamos aí, tá, ok? Mas tá muito alto. Que eu já mostro pra vocês, tá? Eu vou jogar no controle, tá? Esse jogo, beleza? Porque é jogo de corrida, tá? Mas
Então é isso aí, beleza? Só deixa eu carregar aí que eu já mostro pra vocês, tá? Aliás, hein, galera? Quem não comprou God of War, se for comprar, beleza? Aí pro PC, não esqueça de botar meu código de apoiador, tá? Na loja da Epic, beleza? Eu vou estar muito grato pela ajuda, tá? É João Gabriel Matos com um T só, tá ok? Sem acento e tudo maiúsculo, tá ok? Ou se for comprar sim, tá? Mas se for comprar na loja da Epic, não esqueça de dar essa força, tá? Tamo junto. Acho que crashou aqui o jogo. Uma crachadinha aqui. Fechar o jogo porque não deu certo. Vamos de novo. É, não sei o que tá dando mal, né? O jogo não tá legal, não. Atualizei agora. Pra política atualizar ele. Com atualização. É, galera, acho que eu vou ter que mudar os planos, hein? Tava tão interessado em trazer jogo pra vocês, mas vou tentar mais uma vez. Agora acho que foi. Agora foi. Não sei por quê, mas agora foi. Opa, Fitter 305. Seja bem-vindo aí, tá? Vou estar trazendo um jogo diferente. Eu já vou mostrar pra você, tá? Pra vocês. É um jogo que vai ter muita nostalgia pra quem brincou com isso, tá? Vocês vão saber. E é isso aí, tá? Eu tô esperando carregar. Lembrando, gente, saiu um vídeo hoje no meu canal, tá? Do Planet Coaster, beleza? Do modo Ghostbusters lá, tá? Não esqueça de dar essa força aí, o link vai estar na aba sobre. Bom, galera, vamos lá, beleza? Deixa. Aqui, acho que é esse aqui, ó. Esse aqui, vou ferrar. Bom. O jogo é esse aqui, tá, gente? Hot Wheels Unleashed, tá? É um jogo que bateu muita nostalgia em mim, porque eu joguei muito. Eu brincava muito Hot Wheels, né? Tinha muito carro, tudo. Enfim. Talvez vocês lembram disso, tá? Tem várias coisas novas aqui, porque da última vez que eu joguei, beleza? Que veio nova temporada, algumas coisas aí novas. E estamos aí, tá, gente? Vai jogar aí. Eu jogo de corrida, tá, ok? Não tem item, essas coisas. O que marcou muito pra mim foi o melhor até o momento, né? Foi o Hot Velocity. Acho que é assim que se fala. Era da hora demais o jogo. Eu gostava muito dele. Mas, enfim. Eu tentando talvez trazer pra vocês aí em breve, tá? Deixa eu ver aqui coleção. Porque eu recebi carros novos, tá, gente? Porque eu já tinha conteúdo de DLC, essas coisas, tá? Eu comprei a edição, que eu falei, não, vou comprar porque, pô. Gosto muito. Esse jogo pode criar pista também, tá, gente? Mas vai jogar tipo modo carreira, entre aspas, tá ok? É, eu já tenho tudo já aqui, tá? Porque eu comprei a edição lá, né? Aí esse aqui é como se fosse o Battle Pass, tá, gente? O passe de batalha, basicamente, beleza? Pega carros, eu acho. Tem um monte de coisa aí. Tá? Só resta 3x, também não vou se completar mesmo, tá? Então, vamos lá então, tá, gente? Aqui são os modos rápidos. Mas a gente vai nesse Hot Wheels City Rumble, tá?
É como se fosse o modo carreira, beleza? Ah, aqui é a área nova, né? Do DLC. Eu parei aqui, tá, gente? Vamos continuar daqui, beleza? Vamos lá. Como funciona esse jogo, tá, gente? Corrida. Se eu apertar no tempo certo, né? Na largada, eu ganho 3 tufos pra usar, beleza? Ou 2, dependendo. Mas vamos lá. Eu tenho usado esse carro porque eu tenho curtido bastante esse carro, então. 2 ou 3. Tá? E aí eu vou mostrar pra vocês. Ele tem a mecânica de drift, tá? Vou falar só dando drift, você vai. Tipo o estilo Mario Kart, né? Você vai ganhando turbo. Beleza? Deus. Posso cair? Ai, meu Deus do céu. Ah, não, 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 não. Ah, vou ter que. Por que eu tenho que fazer isso, cara? Vamos lá. Vamos lá que ainda dá tempo de recuperar ainda. Vambora. São 3 votos, então já tem muita coisa ainda pra rolar. Desculpa, gente. Aqui você cria várias pistas e tal. É bem. Esse jogo tem um modo. Né, você pode criar pistas. Se você jogar online, você joga pistas diferenciadas, sabe? Tipo. É realmente incrível mesmo. Né? Incrível como eles fizeram isso. Eu não tenho jogado no modo online, principalmente porque não tenho me interessado muito, tá? Mas. Essa dica aí pra galera que for queira jogar. Aqui mesmo. Vambora. Pois é, é maneiro mesmo, cara. É bem legal o jogo. E aí você pode criar a pista e compartilhar com a Steam Workshop, né? Isso eu acho bem legal também. A gente vai poder fazer isso. Sem total certeza, mas tem algo do tipo também. Vambora. E aí você ganha itens, tá? Que você pode usar pra onde você quiser, tudo, tá, gente?
Tem várias pistas, beleza? Eu vou ver aqui uma interessante pra gente jogar. Acho que era uma que eu tava travada, por sinal também. Será essa? Não, acho que não era essa aqui não. Talvez seja essa. Essa aqui é uma pista que eu tava meio que travada, tava tentando. Se for, né, que tô pensando, não sei se é essa. Eu tava tentando pegar os atalhos que ia economizar bastante pra mim. Que eu descobri. Ah, não, essa aqui não. Ah, vamos jogar nela. Tipo, corta caminho, né, basicamente. Tá? Vambora. Ih, caramba. Ai, tô tudo errado. Vamos iniciar aqui. E aí tem desafios contra o tempo, né? Tem corrida, tem de chefe, tem vários desafios aí, tá? Então falta muito ainda pra terminar, tá, gente? Eu não joguei muito esse jogo, então. Né? Na verdade, joguei, mas não zerei, né? Aí tem certos três, tem esse negócio de imã, né? Pra se ficar na pista, enfim. Vambora. Vambora que ainda tô em primeiro ainda. Devia ter deixado, mas enfim. Bora. Ih, vai dar ruim. Putz. É a primeira vez que eu tô jogando essa pista, tá, gente? Então eu não conheço. Ah! É, vou iniciar logo. Já deu muito ruim já. Bora. Não vou usar tubo aqui, senão vou me lascar lá embaixo. Isso.
Não. Ah, não, são três voltas. Eu esqueci que era por voltas. Vambora. Não! Acho que eu caí. Eu mandei o drift na hora errada, cara. Tempo errado, senão eu ia cair. Porque... Se eu faço o anti-cair ali, flascou, né? Não tem como voltar. Tem um espaço meio aberto. Depois dessa corrida, eu vou avisar a galera lá do Instagram e do Twitter que já estamos em live. A live já tá rolando lá. Tá, gente? Só deixa eu terminar essa corrida aqui. E aí eu aviso. Vocês estão percebendo a mecânica, né? O diferencial é saber fazer os drifts, né? Isso que vai fazer diferença. Se você souber fazer tempo certo tudo, vai fazer total diferença, né? Além, claro, das estatísticas do carro, mas... É, essa que é a mecânica diferente do jogo, no sentido do gameplay, né? É isso que faz a diferença aqui. Porque não tem itens, né? Só... Caiu. Tava em primeiro. Cacete, eu fui tentar fazer o drift ali, não acho que. Ah, cara, eu não vou. Ah, já me lasquei, vou ter que ir de novo. Mas bom, galera, antes disso eu vou. Do Instagram, tá? E do Twitter. Bora.
Fala aí, galera do Instagram, beleza? Estamos em live, tá? Estamos jogando lá Hot Wheels Unleashed, tá ok? Batendo a nostalgia do Hot Wheels, tá? Então espero vocês, o link vai estar pra ir assistir, tá? Na Twitch, tamo junto? Espero vocês. Fala aí, galera do Instagram, beleza? Tô precisando, passando aqui pra deixar um recado a vocês, tá? Que eu tô em live, tá rolando lá, tô jogando Hot Wheels Unleashed, tá ok? Aventando pra bater a nostalgia aí da época de infância, beleza? Tamo junto? Espero vocês lá. Vambora, gente. Já aí, vamos continuar, tá, gente? Hoje a live vai ser até 9 horas, tá? Eu não vou passar disso, não, beleza? Que eu tenho algumas coisas pra fazer aqui. Ah, entrei errado. Agora só perdi uma posição só. Já tá na primeira volta, então vai dar. Não foi a intenção ali, mas tudo bem, pelo menos passou. Ah, não é possível. Porra. Ah, não, de novo não, cara. Tá difícil, gente. Tô vacilando muito.
A pista não é difícil, cara. Eu tô vacilando mesmo. Eu vim pra aqui, eu já até conheço esse cara, eu vou ficar com esse caminho logo. Beleza, é péssimo o caminho. É. Vou iniciar lá. Tem que ser outro caminho, esse aqui é muito ruim esse caminho. Nossa, quantas pistas eu tinha, gente, no Hot Wheels, cara. Tinha várias pistas, tinha carrinho, tinha uma caixa só de carros da Hot Wheels. É algo impressionante. Eu acho que eu não tenho mais esses carrinhos, cara, mas eu tinha muito carrinho. E pista também, tinha várias, tinha tubarão, tinha do Lava Rápido. Nossa, eu adorava isso. Ah, não! Também que tá na segunda volta, tem uma terceira. Vai. Não! Olha eu fazendo merda. Ah, vou continuar, não vou.
Vai ser meio apertado, mas vai dar, gente. Não! Eu não perdi a posição. É que eu estou aceito, cara. Isso eu não queria. Não tá ali. Eu vou usar o tumpa agora, vou deixar pra usar no último. Ah não, tá pra usar agora. Vou usar no último. Fiquei em segundo. Ah, por muito pouco. Paciência. Depois eu refaço essas missões. Tá, gente? Bom. Vamos lá. Bom, essa aqui não dá pra fazer agora, que eu preciso fazer as outras missões. Será que deve ser a última? Não sei. Vamos ver. Vamos aqui. Tá? Deixa eu testar os outros carros. Ah, são tudo... Claro que eu me toquei, é tudo do passe. É, não vai rolar não. Eu não vou se completar o passe de jeito nenhum. Vamos jogar com esse carro aqui do Batman mesmo. Vou ver como ele é, tá, gente? Ele não parece tão bom, mas vamos tentar, né? Não sei. Eu espero que não decepcione. Ah, eu acho que é essa pista aqui, gente. Ou é alguma que eu joguei? Não sei. Essa aqui mesmo, acho. Essa aqui. É, não vai ser boa ideia jogar com esse carro aqui, não. Vou trocar de carro, porque essa aqui não vai ser boa ideia jogar com esse carro. Essa pista mesmo, gente, que eu tava travada. Deixa eu jogar com outro carro, porque outro carro é melhor. Bom, vamos lá. Essa que eu tava travada, agora que eu lembrei. Vamos que dá. Vamos que dá. Beleza, eu bati ali.
Ai, meu Deus. Tem esse negócio aqui, eu esqueci. Faz tempo que eu não jogo nessa fase, então. Deixa eu trocar aqui o nome do jogo que eu esqueci. Esqueci de trocar. Eu sempre é bom botar o nome da categoria aqui do jogo, porque eu tô jogando pra galera achar. Vambora, gente. É essa hora que eu tenho que ir, agora que eu lembrei. Usar o tubo ali, eu esqueci de usar o tubo. Porque eu tenho que passar ali antes do negócio tampar aquele lado. Porque o outro lado é ruim. E qual a torcida que é isso? Vamos tentar, gente. Vamos tentar. Mas, pra vocês entenderem, tá? A premissa do jogo é isso, literalmente, tá? Então. Tem pistas diferentes pra jogar. Agora, aqui. O que eu vou fazer, tá, gente? Eu vou tentar cair aqui, ó. Ia tentar cair ali e aí eu pular muito coisa. Ia pular muito tempo, cortar muito tempo. Entendeu? Esse é o grande atalho que eu tô fazendo, né, nessa pista. Vai ajudar muito. Cortar caminho. Aqui, pariu. Já deu ruim aqui. Vambora que dá. Eu já lembrei algumas coisas também. Vai cair certinho, praticamente. Ela vai me cortar muito tempo. É uma coisa totalmente prevista, tá, gente? Eu totalmente improviso aquele atalho que eu descobri. Dá pra fazer, então. Dá pra fazer de novo. Ai, meu Deus. Ah, não dá, cara, não dá. Eu tô vacilando muito. Mas vamos tentar, tá, gente? Essa provavelmente vai ser a última tentativa. E aí eu acho que eu vou encerrar a live, tá? Eu não quero passar de 1 hora de live. Vou passar das 9.
Ai, tá difícil. Acelerando muito. Beleza. Ah! Que bosta. Beleza, fazer bosta também. Bora. Ah, meu Deus do céu. Putz. Não vou ficar restartando de novo não, gente. Vou pelo menos terminar essa corrida aqui. Já tô mal mesmo. O problema é terminar essa corrida, tá, gente? Não tem a menor condição de eu vencer.
Já foi tudo ruim mesmo, tá, gente? Esquece que não. Aí já não vai dar mesmo. Já devo ficar em último mesmo, então. Tô muito tempo sem jogar esse jogo. Só tô um tempo sem jogar esse jogo, então tô meio enferrujado. Porque surgiu outros jogos no meio. E eu acabei parando esse jogo. Então, parei de jogar esse jogo. Mas eu quero voltar a jogar esse jogo, cara, porque me remete à infância, sabe? Tipo, principalmente o Hot Wheels, X-Velocity, Hot Velocity, não lembro agora exatamente o nome. E foi o Hot Wheels do PlayStation 2 que eu joguei, eu adorava ele. Então, esse fato aí. Bom, né? Não deu, né, gente? Mas, bom, galera, como foi pra vocês, foi encerrando o vídeo por aqui, tá? Espero que você tenha gostado, tá ok? Amanhã e sábado, acho que eu não vou fazer live, tá, gente? Vou deixar pra fazer só segundamente, eu tenho alguma coisa pra resolver aqui, beleza? Vou sair aqui. Tá? Então, é isso aí, tá ok? Espero que você tenha gostado. Segunda-feira estamos de volta com Planet Coaster, beleza? Não sei se vai começar ou continuar o modo carreira ou começar o cenário, não sei ainda, tá? Mas vai ter live de Planet Coaster, beleza? Às 8 horas. Espero que você tenha gostado e até a próxima, galera. Valeu, abraço, fui!